close this one. One. A rebound. Enemy remaining. Three killed. He's down. Right. Concentrate, so far. Nice, go fast. Oh, yeah, fast. Taken down. Like butter, baby. Last player standing. One enemy remaining. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing. Player standing. Take it down. That's three. I hit three again. Joga esse DM, cara.
player standing. Spike down, attack respond. One enemy remaining. What a mess. Abrindo, abrindo aqui. Pode ter ido linkear, pode ter ido linkear. Que eu acho que é esse? Batedor destruído. Trouxe, trouxe. Tá dentro da B, ele tem o TP, pode ser. Sou realmente fã. De tiro sinistro. Só coverzinho. É igual. Tô igual o Punks aqui, ó. Só no coverzinho. Dois pro lado só. Spike plantada. Se ele abre, ele. Saga. Ah, Matheus, dois. Ele deu. Ah, ele peitou com o amigo. Com a DD parada. Vindo com essa meia, acho que homem, mano. Dronaram, fechei no drone, tá? Fechei no drone. Não peguei o meio. Paguei o meio. Admira meio. Passa, passa direito. Em cima da direita.